mar, direção sul, seguindo em frente. 13 metros, já deve estar vendo. Estamos chegando bem perto, dá pra ver. Tudo bem, suba e vá para a proa. Está bem, confirmando subida para a proa. Mir 2, vamos pela proa, continuemos seguindo. Silêncio, gravando. Vendo surgindo da escuridão como um navio fantasma. Me emociona todas as vezes. Temos que saber quem está usando a energia. Ver a triste agora. Ruína do grande navio lá pousada. No fundo, onde foi parar às 2:30 da manhã de 15 de abril de 1912. Após sua longa descida do mundo lá em cima. Não dá para acreditar em você, chefe. Mergulhador 6,